Oi, gente linda! Hoje eu tô aqui gravando Arquitetando na Felice com a Mari, que eu adoro. A Mari é uma parceirona aí, gente, uma pessoa super gente fina. Quem tem ou tiver a oportunidade de vir na Felice, comprar e conhecer a Mari melhor ainda, né, Mari? Mas obrigada, primeiro tem que comprar, tá? Gente, vocês perceberam aqui que nós estamos rodeadas de Papai Noéis. Olha quantos! Um mais lindo que o outro. É verdade, né? Mari, me conta. Eu sei aí que tem esses Papai Noéis, a gente pode entrar, usar na entrada de casa, né? Num hall, num corredor, numa recepção, até colocar pra substituir a árvore. Pode? Pode, pode. Tem gente que não quer colocar muita coisa em casa, não quer montar árvore, mas um Papai Noel, o símbolo do Natal, é importante ter na sua casa, né? E as crianças adoram o Papai Noel. Elas entram aqui na loja pra tirar fotografia com os Papai Noéis. Elas amam, elas conversam com os Papai Noéis. Olha só. Elas dão bico pro Papai Noel. Olha que legal. E aqui tem vários tamanhos, né, Mari? Tem vários tamanhos e cores, porque também hoje em dia, com a questão de ter uma árvore rosê, uma árvore nude, uma árvore rústica, o Papai Noel combina com a árvore daí, né? Tem Papai Noel para todos os tipos de árvore, para todas as cores. E olha só, gente, uma ideia bem bacana de usar eles. Se você tem uma escada, dá para colocar um no primeiro degrau e depois colocar lá no último degrau, fica super bonito. Fica. E Mari, o preço do Papai Noel, assim, tem vários tamanhos e vários valores, tem, né? Tem Papai Noel desde R$190 até R$800. Então depende do tamanho, do jeito, da roupa. E do material também que o Papai Noel é confeccionado, mas eu vi aqui. E a roupa também, se ele der, por exemplo, se ele tem um bichinho, o que agregar, olha esse branco, que coisa mais linda. Não, gente, olha muito bem feito aqui, olha. É. E tem a, e outra coisa, Graça, que eu cuido muito é o rosto do Papai Noel. O acabamento, não, né? Porque tem Papai Noel com rostos que não são muito bonitos. Esse aqui, olha as bochechinhas, olha como eles são bonitos. Natural, olha, né? Olha. Uhum. Isso tem que cuidar também. E outra coisa, gente, uma peça dessas vale o investimento. Por quê? Porque é uma peça que tu vai usar em todos os natais. Sim. Porque Papai Noel não tem. Papai Noel não tem essa coisa de moda, gente. Não, Natal não. É Natal. É. Então tudo que a gente tem de Natal é válido. Todo ano a gente pode usar. E aqui na Felice, gente, além dessa decoração aqui, ó, dos papais de vários Papais Noéis, a gente tem as guirlandas e tem os presépios, que a gente vai mostrar aqui, ó. Léo, chega aqui um pouquinho, Léo. Vou fazer o Léo vir aqui, tá, gente? Léo, mostra um pouquinho ali pro pessoal ver, ó. O presépio, olha que lindo. A Mari, isso, a Mari tem vários modelos de presépio, tá? Todos os tamanhos. Isso. Também. E uma sugestão, gente, usar os presépios, além de usar na lareira, churrasqueira, que o pessoal gosta de colocar, pode colocar assim como um detalhe de decoração em cima de uma mesa, em cima de um aparador. Fica super bonito embaixo de uma escada, fica bonito também. Gente, tudo isso aqui tem na Felice, tá? A Felice agora tá repleta de decoração natalina em função do Natal, gente. Mas a Felice também vende outras coisas. É que a Mari, como tem um espaço aqui um pouco compacto, limitado, né? Ela agora colocou muita coisa de Natal. Mas quem chegar aqui e falar, ah, eu quero um presente. Tem presente, gente, é só tem falar. Tem decoração, tem tudo. É que agora essa decoração vai ficar até o Natal, gente. Depois a loja aí tá repleta de novidades pra 2020, aí pensando no verão, pensando já logo em seguida no carnaval, e assim a gente vai indo, né, Mari? É verdade, sempre lá na frente. Então, gente, pra quem aí nos assiste, a Mari sempre tem os descontos. E aqui, Mari, quando que a gente vai dar desconto pro Papai Noel? Eu vou dar 10% de desconto todos os Papais Noéis pra quem assistiu o nosso programa. No Black Friday, talvez tenhamos alguma novidade. Fiquem ligados. Ai, gente, olha que legal. Mari avisa o Black Friday pra gente avisar pro nosso pessoal, pra quem nos assiste, gente. Vai acontecer alguma coisa no Black Friday. Ah, então... Ainda estamos montando as coisas que vamos fazer. Olha só, gente, então vamos vir aqui, né, aproveitar essas ofertas aí do Black Friday, comprando produtos de excelente qualidade aqui, ó, gente, da Felice, no Shopping Bourbon. Beijo! Thank you.